Olá, meus amores, tudo bem? Eu espero que sim. Sou Regiane, do Adoradores do Tarô Cigana Maria Rosa, e hoje venho falar com vocês sobre o seguinte tema, que uma inscrita deixou aí nos comentários. Ele volta esse ano ou no próximo ano? Nós vamos trabalhar hoje com o Osho, com o baralho cigano e o baralho da Padilha. Pedrinha número 1, pirita. Pedrinha número 2, quartzo rosa. Eu espero que vocês gostem da leitura, que vocês deem um like, vocês apertem o sininho de notificação para vocês receberem mais vídeos. Se inscrevam no canal e compartilhem esse vídeo para as pessoas que precisarem de um direcionamento, tá? Hoje eu venho com a oração de Santa Sara. Ó amada Santa Sara, guardiã dos nossos caminhos, agradecemos, pois somos por vós protegidos diariamente, graças à misericórdia de Deus. Que assim seja. Gratidão, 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 universo. Escolham as pedrinhas, enquanto vocês escolhem. Uma coisa eu falo para vocês: é muita energia, então vocês absorvem aquilo que vocês quiserem, que couber para vocês, e deixem o restante para o coleguinha do lado, tá bom? Já escolheram? Vamos lá? Montinho número 1, pirita. Montinho número 2, quartzo rosa. Optcha Oriô. Salve meu povo cigano. Salve minha mentora Maria Rosa. Optcha, meu povo, optcha. Gratidão, gratidão, gratidão. Do Osho, nós vamos tirar a energia de saber como ele está. Montinho 1, montinho 2. Com o baralho cigano, nós vamos saber se ele vai voltar ou não. Optcha Oriô, salve meu povo cigano. Nós vamos tirar 9 cartas para cada montinho. Optcha Oriô, salve. Vamos lá. Para um pontinho 1. De aconselhamento, depois nós vamos tirar o da Padilha, tá? Montinho número 1, pirita. Montinho número 2, quartzo rosa. Ele vai voltar este ano ou o ano que vem? Vamos ver? Vocês que escolheram montinho número 1, boa leitura. Vou deixar o número 2 aqui, tá? Vamos lá. Eu já tentei gravar 3 vezes e não consegui, porque a Jade só ficava latindo. Agora ela tá quietinha. Vamos lá. Ele voltará este ano ou o ano que vem? Meus amores, desaceleração do Osho, a carta. A Raposildes que apareceu, a Lua, o jardim, os pássaros, o livro, a chave, o ratos e a cobra. Vamos lá. Bom, ele ou ela voltará este ano ou o ano que vem? Meus amores, ele está na desaceleração.
tá? Ele está devagar, ele não tem pressa para nada, mesmo querendo fazer alguma coisa, mas ele está sem pressa. Ele pode até voltar este ano, o ano que vem, mas é daquele jeito. A hora que eu volto, eu sei que meu cantinho tá ali reservado. Vocês entenderam? Para alguns aqui, sim, é triângulo, tá? Ele está com uma outra pessoa. Ele quer entrar em contato com vocês, ele quer vir conversar com vocês. Para mim, ele volta ainda este ano. Esse montinho número 1, ele volta ainda este ano. Porque mesmo que as coisas estejam devagar pro lado dele, ele tá querendo arrumar uma solução para isso, tá? Esse, olha, a raposa, a pessoa que está com ele, trai ele, tem outro, ela tem outros contatinhos. Não tem o que falar, ele fica só na melancolia, na depressão, sabe? Porque ele sabe que ele fez a coisa errada, ele sabe que ele escolheu a pessoa errada. Agora quer voltar, mas ele vai voltar. Só que ele vai voltar a hora que ele achar que ele tem que voltar. Vocês entenderam? Porque ele acha que o cantinho dele tá lá. Agora, para outro grupo, sim, ele vai voltar, mas ele vai voltar lentamente, tá? Ele quer fazer a transformação na vida dele, quer tirar muitas coisas ocultas, tá? Que ele guarda para dentro dele, querendo colocar para fora. Ele tá vindo fazer contato com vocês, ele vai voltar ainda este ano. Ele só te stalkeia, tá? Mas olha, assim, ele quer arrumar uma solução para isso, querendo encontro com vocês, tá? Vai vir mensagem para vocês. E mensagem que ele ainda gosta de vocês. E ele vai fazer essa transformação, porque para esse grupo de pessoas, ele já tá querendo fazer a transformação, porque olha, só tá tendo roubo de energia para ele. Ele tá muito desgastado, tá na depressão. Só que ele é uma pessoa lenta, né? É uma pessoa muito lenta. Mas esse montinho, ele voltará ainda este ano. Tá? Montinho número 1 respondido. Pedrinha pirita. Deixem seu like, se inscrevam no canal, apertem o sininho para notificações, compartilhem esse vídeo para quem precisa. E se inscrevam no canal. Vamos lá? Montinho número 2. Deixem seus comentários para mim, o que vocês querem de tema, da onde vocês estão me vendo. Acho que esse aqui ficou muito para baixo, peraí. Vocês estão conseguindo ver? Pronto, deu. Vamos lá? Boa leitura. A cura, os lírios. A cigana, minha consulente, ramalhete, a criança, a cegonha, a montanha, a estrela, o urso e a casa. Bom, vamos lá. Pessoal, esse montinho, tá? Ele está querendo voltar, mas ele não está conseguindo ainda, tá? Esse montinho, ele pode voltar o ano que vem, mas no começo do ano, tá bom? Ele está procurando ajuda, ele está procurando a cura, ele está procurando se encontrar dentro dele mesmo. Muita justiça divina, olha, tá? Justiça divina para a vida dele. É uma pessoa que tem, como eu posso dizer, muito imatura, muito impulsiva, tem que ser do jeito tudo que ela quer, a última palavra é sempre dela. Ela não demonstra o que ela sente por você, tá? Ela não demonstra o que ela sente por você. Mas uma coisa eu te falo, ela vai vir na sua direção, tá? E vai bater na porta da sua casa.
Pode esperar, porque ele sabe que a felicidade é vocês. Olha, ele tá triste, ele não tá bem, ele tá pedindo uma cura mesmo pro espiritual, mas essa pessoa não tá bem, tá? Não tá bem, ela precisa se curar, precisa achar o caminho dela para ela poder vir até vocês, tá bom? Ah, eu esqueci, pessoal, deixa eu tirar, esqueci, eu já vou tirar do montinho número 1, tá? Nós já vamos ver o recado da Padilha para este montinho, um direcionamento para vocês. Três cartas. Como uma carta fala com a outra, né? Sim, eu tô vendo. Vocês estão... Bom, praticamente, o tema já é, né? Ele volta pra mim ou não. Porque tá dando essa separação mesmo aqui. A Padilha veio falar dessa separação. Só que ele tá procurando a sabedoria dentro dele. Só que ele é uma pessoa muito teimosa. Ele é uma pessoa muito teimosa. É igual o urso aqui, né? Ó, os dois baralhos já falam, né? Ele é uma pessoa muito teimosa. Mas ele sim, ele tá procurando a sabedoria para ele vir em encontro de vocês. Mas não ainda esse ano, vai vir no próximo ano. No comecinho de janeiro, essa pessoa tá voltando pro caminho de vocês, tá? Baralho número 2 respondido. Agora, meus amores, vamos tirar o conselho da Padilha pro montinho número 1, que eu acabei esquecendo, me desculpem. Alô, Maria Padilha. Salve, moça bonita. Vamos lá. Vamos lá. Notícias distantes por caminhos distantes, pessoa intermediária e mudança de vida. Sim, tá vendo? Como eu falei no montinho número 1, que ele ia voltar ainda esse ano, tem uma pombagira cigana ajudando vocês, tá? A pessoa intermediária. E ele vai trazer notícias com mudança de vida pra vocês. Vocês vão ficar juntos, né? Os dois montinhos não me... Ah, aquele montinho ainda me deu a separação, tá? Mas que ele vai voltar a procurar no começo de janeiro. Esse montinho já me fala tudo que ele vai vir justamente para ficar com vocês. Tá bom? Respondido. Obrigado, meus amores. Amo vocês. Espero que vocês tenham gostado da leitura. Deixem um like, apertem o sininho de notificações, se inscrevam no canal e compartilhem esse vídeo para quem estiver precisando. Op, tchau, oriô e obrigado, meus amores, até amanhã. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que assim seja.